realidade, quando passavam de turismo, estavam a trabalhar em artigos ao completo, acompanhando o fez ontem 12 mortes em Berlim, estará ainda à solta, armado. Na Comissão Parlamentar de Inquérito à Gestão da Caixa Geral de Depósitos, a dizer que não cumpriu na concessão de créditos da Caixa Geral de Depósitos. Em destaque, o sorteio da Taça de Portugal, que pintou como jogos de destaque.